Olha que gracinha esses três aqui. Pensa, e tem não um mês, é uma esperteza só. Deixa eu tirar esse na galinha. Opa! A esperteza. Tá atrás da geladeira. Muito esperto eles, viu? Como que não tinha coca, nós colocamos pra chocar na galinha mesmo. Aqui tem de tudo um pouco. Daqui que eu tiro os ovos de fazer os bolos, pudim, tudo pra comer. Galinha caipira. Essas aqui tem umas que botam ovo azul. Aquele frango ali logo, logo dá pra comer ele.